Buera que buera, buera que buera. Samuel Heitor, obrigado pelo like. Obrigado, Samuel, pelo like, bebê. Deus abençoe sua família, tamo junto. Lele. Salve, professor, salve, Luiz. Bem enxergado, então, Deus abençoe sua família. Como é que você tá, Luiz? Obrigado, coração, fortalecimento, Vitória bravo. Eduarda, obrigado pelo Obrigado, like. Vitória, pelo like. E esse vídeo de casada, fala, Vitorinha. Bem Luiz enxergado, Felipe Deus Alves, abençoe Brasil, você sua obrigado família. pelo Tamo junto, like. Vitorinha. Como é que você tá, bebê? Obrigado, Luiz Felipe, pelo like, bebê. Deus abençoe sua família. E aí, galerinha, como é que vocês estão? Qual que é a boa? Já manda a call. Já manda a call, deixa eu copiar esse link aqui já pra postar que estamos on. Vai ficar mais fácil. Pisadinha do Brecha, obrigado pelo like. Obrigado pelo like, tamo junto. E aí, Vitória, e aí, Luiz. Galera que tá chegando, família, já vai deixando um likezão aí, família. Senta o dedo no likezão. Bora, ajuda a gente de coração nesse likezão brabo aí. Já ajuda a gente no likezão pesadão. Juninho Silva, obrigado pelo like. Obrigado pelo like, Juninho. Rafael Alves Rodrigues, obrigado pelo like. Obrigado, Rafael, pelo like, bebê. Deus abençoe sua família. Como é que você tá, brabo? Nossa, essa cadeira é muito curvada. Aí, acho que agora melhorou. Aí, deu uma melhorada. Agora ficou bom. Agora ficou buenos, buenos. Insta postado. Vou ver se eu consigo fazer uns compartilhamentos aqui. O Facebook ainda tá me trolando. Isso já começou como? Não, a vitória já chegou como, né, Luiz? Não é possível. Ai, mano, não consigo compartilhar com essa conta. Fala, João. Beijo enxerga tanto. Deus abençoe sua família, meu querido. Obrigado pelo fortalecimento. Obrigado pela presença, pô. Tô por aqui, brabo dos brabo. O brabo dos brabo. Vamos ver se eu consigo zerar esse terrorzinho hoje, hein? Vamos ver se esse terrorzinho sai hoje. A gente começar jogando Call of Dutyzinho, uma coisinha mais pegada. Galera, tô sentindo que a galerinha tá com muito medo do terrorzinho, aí tá meio que. Main off. Oi, Biazinha. Como é que você tá, princesinha? Beijo enxergatinha, Deus abençoe você safando, como é que você tá? Brecha, compartilhamento. Obrigado pelo like. Aí, mano, não tá João dando, Vitor, velho. obrigado pelo like. Obrigado pelo like, João. Tamo junto, bebê. Ah, mano, esse jogo, velho, não deixa eu. Esse jogo nesse. Olha, esse Facebook, velho, não deixa eu compartilhar, mano. Na moral. Não consigo compartilhar de boas, tudo de boas, Bia, graças a Deus. Facebook não deixa eu compartilhar não, mano. Wendy Gamerplay, obrigado pelo like. Obrigado pelo like, Wendy. Tamo junto. E as novidades, Bia? Como é que vocês estão, família? Acabou já. Conta as novidades aí. Juan Silva, obrigado pelo like. Deixa eu só entrar aqui pra deixar aquele likezão na live aqui. Wendel Silva, obrigado pelo like. Obrigado pelo duplo like, Wendy. Deus abençoe sua família, bebê. Um beijo enxergatão. Tamo junto. Madruguinho, obrigado pelo like. Brecha Gamer, obrigado pelo like.
Queria falar com Samuel, depois assunto se tu obrigado puder dar pelo uma like. ajuda pra uma pessoa mais tarde. Beleza, Bia. Obrigado, Samuelzinho, pelo like. Beijo, enxerga a todos. Abençoe sua família. Como é que você tá? Obrigado pelo fortalecimento. Galera que tá chegando, família, já vai compartilhando, fazendo a boa aí, porque infelizmente o Facebook me bloqueou de compartilhar, então. Brechinha não pode compartilhar. Então, quem puder quebrar o galho do Brechinha hoje, Brechinha agradece de coração. Deus abençoe vocês, viu? Só bora. Deixa eu abrir aqui na roxinha. A gente começar já fubagaceira. Pronto. Wesley Rodrigues, obrigado pelo like. Obrigado pelo like, Wesley. Tamo junto, bebê. Aoba, aoba, Jotinha. Beijo, gente. Obrigado, Deus abençoe sua família. Como é que você tá, Jotinha? Obrigado, coração, pela presença, brabo. Juta Gui, obrigado pelo like. Obrigado pelo like, Jotinha. Tamo junto. E as novidades, Jotinha? Como é que tá? Jesus, those wires are alive. Where the fuck are they getting power from? There's gotta be a way to shut it off. Tranquilo, tu. Tranquilo, graças a Deus, já tinha. Nenhuma já tinha por enquanto. Qual que é a boa pra Lucas hoje? Diniz, obrigado pelo like. Salve, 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 Lucas. Um beijo no gatão. Deus abençoe sua família. Tamo junto, bebê. Graças ao fortalecimento. Qual que é a boa? Screen dormir. Corujão? Bora que bora, galera. Quem estiver chegando, esquece não. Deixa aquele like só pra fortalecer, hein, família. Só bora. Acho que não consigo jogar cruzão hoje, não. Tô caindo de sono já. Eita, daneira. Dia corrido já tinha. Dia puxado.
Trabalhando de tarde pra jogar a PMC. Entendi. Começa quando? Sexta-feira, Jotinho? Alexandre Silva, obrigado pelo like. Obrigado, Alexandre Silva, pelo like. Sayuri Axia, obrigado pelo like. Obrigado, Axia, pelo like. Beijo e um cheiro brabo. Deus abençoe. Acho que é sexta. 3 dias de sofrência. As eliminatórias é 3 dias. Rafa Lopes, obrigado pelo like. Obrigado pelo like, Rafa. Tamo junto. Beijo em cheio, Deus abençoe. Caraca. Atrás de você, Brecht. Beleza, pô. Beleza. Foi pra... Agora ele voltou lá pro mato. Mato não, pra água. Qualify ainda, pô. 3 dias de qualify. Qual é que é os top que passa hoje? Já tinha só o primeiro? Como é que é? Top 5? Diego Pedro, obrigado pelo obrigado, like. Obrigado, Barbudão, pelo like. Um beijo cheiro, gatão. Deus abençoe você e sua família. Depois... Depois falo depois, filmes vaga para PMNC. Mano, porque nem sei como vai ser desse ano. Mas acho que é 3 ou 5. Ou 5. E aí, Barbudão, como é que você tá, bebê? Sombra do Público, obrigado pelo like. Obrigado pelo like. Oba, oba, meu querido. Beijo cheio, Deus abençoe você e sua família. Qual que é a boa, Barbudão lindo da minha vida?
What did you do to her? You can't keep a secret from yourself. E aí, como é que você tá, Sombrinha? Poucas novidades, brabo. Leila Rodrigues Garcia, obrigado pelo like. Beleza, lindão, beleza. Obrigado, Leilinha, pelo like. Beijo, cheiro, gatinha. Deus abençoe você e sua família. Tamo junto. Jogo assustador. Tá ligado, né, Leila? Guerra boy. William Souza, obrigado pelo like. Obrigado, William, pelo like. Boa noite, boa noite, William. Nothing matters but Lynn. Um beijo em cheiro, gatão. Deus abençoe sua família. Como é que você tá, Williamzinho? Aqui não passa. Como é que tá o Williamzinho? Masish, obrigado pelo like. Obrigado, Masish, pelo like.
Nele. God doesn't love you. Not like I do. Meu Deus do céu, corre que o bicho tá atrás, corre que o bicho tá atrás, corre que o bicho tá atrás. Obrigado pelo like. Obrigado pelo like, Breno. Tamo junto, bebê. Alô, Brechinha. Alô, Breninho. Bem, graças a Deus. E você? Tô bem, graças a Deus. Ai, morri. Tô bem, graças a Deus, William. As novidades, meu mano. As novidades, William, como é que tá meu mano? Manda o pesadelo depois, hein? É, boy. Oxe, mano. Já tomou sustinho, que esse jogo é tenebroso. Já sustinho não, sustão. Já tomei vários sustos, mano. Misericórdia. Quero terminar esse jogo hoje. Pois eu termino hoje. William, as novidades, William, Breno, a galerinha que tá aí.
só observo, olho trincado, ocultei até o chat. Beleza, pô. Obrigado, Fê, pela presença, bebê. Um beijo, um cheiro, gatão. Deus abençoe você e sua família. Como é que você tá, Fezinho? No. Fine. Then you have to give up. If you say I win, I'll let you up. Okay. You have to say it. You win, okay? You're such a pushover, Blake. Pelo like. Obrigado, Bruno Moura, pelo like. Um beijo, enxergar todos, abençoe você e sua família. I don't know why you have to be so precious about it. Did Lynn ask you to ask me? I asked first. So, I don't know. Nerd, shut up. You are. She said to ask. Didn't she? Maybe. I don't know. I just wanted to know. You're a nerd, too. I know. Eric Barbosa II, obrigado pelo like. Obrigado, Eric, pelo like. Beijo em ser gatão. Deus abençoe sua família. Como é que você tá, brabo? Think your parents are home yet? No. Usually not until after dinner. You think I could come over? Yeah, sure. Why? Why what? Like, why do you want to come over? I don't know. Salve, Bandeto, salve, Eric. Beijo, enxerga, gatão, dos abençoe sua família, Eric. Conseguiu achar alguma coisa lá? Como é que você tá, brabo? Tá melhor também de saúde? What don't you know, Jessica? Oh, sorry. What are the two of you doing in here? I'm sorry, Father Loudermilk. We stayed after school for journal? We were just leaving. Let's step back into class, please. Blake? You're not in trouble yet, Blake. You don't want to get in trouble, do you? Just stay with me.
I want you two to tell me what you were doing here. Tô me recuperando e tudo. Tô bem, graças a Deus, Eric. Alguma novidade, brabo? Jessica, do I need to call your father? Tem alguma novidade? E a continha tá procurando outra. I only want us to be friends. Nobody's in trouble yet. Does one of you think you can make this right? Jessica? Jessica, look at me. Will you pray with me? Will you help me make this right? Why don't you go along home, Blake? Don't go. Did I interrupt something between you two? It wasn't like that. Then what did you want? You won't say? Ainda não consegui achar nada. Shame is a gift from God. Quanto você tá disposto, Eric? To let you know right from wrong. Até quanto? And what you want is very wrong. Go home and pray. Stay. I want you to stay. Blake, please. This is awkward enough. Nothing's the matter, but I need you to leave us. Don't. Don't. Everything's okay. You can leave, young man. Walk away. Gil França, obrigado pelo like. Obrigado pelo like. Tá desvinculando a minha, eu fiz uma ideia minha, vou ver quanto coloco pra completar pra entrar na outra. Mas tô pensando 7 a 8k. I don't know what you think you saw. 7 a 8k? Dá pra achar uma boa, hein, Eric? Fala, Gil França. Abraço pra presença brava. Beijo, cheiro, gatão. Deus abençoe sua família. Fuck! Fuck! Lynn! Lynn! You're alive. You're pregnant. How are you pregnant? Please. I don't want to die here. I don't want our baby to die here. I won't. I won't let them kill you. Mas sabe, já acharam com bastante arma e farol full. Qual é o objetivo do jogo? We have to get out. Sobreviver. Here. Na verdade, o objetivo primeiro era achar essa mulher. Achei agora. Agora eu tenho que sobreviver com ela. Já tá no finalzinho já, Eric. Ivan Costa, obrigado pelo like. Obrigado pelo like, Ivan. Entendi. Ah, mano, eu consegui achar uma, só não vou garantir nesse preço de 8 mil, mano. O Jefferson tinha me mandado uma, pô.
Só que tava mais de 8K, tá ligado? Tinha um farol full. Na época tava 10k ou 11k, velho. Naquela vez lá que eu te passei. Vou ver quanto vai ficar na minha. Não quero colocar mais 5k. Ah, entendi. Dangerous. You can't. We can't stay out here. Help me down, please, Blake. Okay. Be careful. Fuck! Fuck! Liv! You okay? I'm coming down. It hurts. I'm sorry. Não lembro do corvo. Mas eu posso achar. Será que foi o que o maluco roubou? Não. Essa foi bem antes, pô. I need to lie down. Back here. Foi bem antes que eu tive, bem antes eu recebi ela já. Okay. I just. It's gonna be okay. Bem antes de tratar com esse cara aí. Oh shit! Come on! Come on! Que ele não mexe com esse tipo de coisa aí não, pô. Fuck you! And fuck your god! Né não, Eric? Ele não trabalha com esse tipo de coisa aí não, pô. É cara honesto. Blake, a path. Take shelter!
tô ligado, esquenta não, pô. Não, mas ele não mexe com esse tipo de coisa, não. Jesus! Em relação a isso, pode ficar despreocupado. Come on, Lynn! We have to get inside! Outra pessoa de intermediário, é. Alessandro Mendonça Domingos, obrigado pelo like. Obrigado pelo like, Mendonça. Tamo junto, bravo. Deus abençoe sua família. Como é que está, meu querido? Obrigado, coração fortalecendo meu bebê. Mas eu vou atrás de umas contas e te falo, o Eric. Mas ó, o Mendonça também conhece bastante gente aí, o Eric, que trabalha com isso. Qualquer coisa, você dá um salve pra ele, eu te passo contato do Mendonça. Eu não posso fazer isso. You can do this. Oh God! Something's wrong. Just keep breathing. It feels like something's wrong. Não fez sentido pelo cara. Imagina, Eric. Eu também ficaria, pô. Ainda mais a gente que upa a conta, mano. A gente se sente na pele do outro, pô. I know, baby, I know. But you can do this, okay? Just keep breathing. Oh, fuck! Ah! Oh God! Alessandro Domingos, obrigado pelo like. Obrigado, Mendonça, pelo like, duplo like. Beijinho, te ligar, tantos abençoe sua família. Como é que você tá? Oi, Aninha. Mi. Beijinho, cheiro, Aninha. Graças ao fortalecimento, Aninha. Ana Laura Pizinho, obrigado pelo like. Obrigado, Aninha, pelo like. Beijinho, cheiro, gatinha. Deus abençoe sua família. Outlast 2. Eu já não tinha vontade de ser, mas depois disso, então... Beleza, Ana. Onde é a FMV, qual eu vou receber por ela? E aí, adicionando mais dinheiro e beijo as contas. É isso aí. Japonesinha, obrigado pelo... Obrigado, Aninha, pelo duplo like, bebê. Deus abençoe. Aí, ó, já fala com o Mendoncinha, Eric. Mendoncinha é brabo nisso aí também. Ainda você conhece bastante gente de confiança também. Nada, Xixi. Tamo junto, meu querido. Deus abençoe. So, Lynn said you haven't even kissed her yet. What? Like in Beauty and the Beast? Oh, you mean drama. The play. We're saving for the, like, actual night. Uh-huh. We are. Okay. We, like, cheek kiss. So, like, is she your girlfriend? Tell me, or else. Or else what? Stop it, get off. I got you again. That's the child, isn't it? My God. I've taken care of my children. But yours... I'm powerless again. The child's too strong already. Beleza, Mendonça, eu passo pra ele. Vou mandar direto pra ele seu contato. Fechou, lindão. Aí você arruma aquela continha top pra ele, fazendo aquela moralzinha, Mendonça. God has got silent. Faraózinho full, corvo full, aquelas de qualidade. Who will he have if he destroys us all? Who will he have left to punish? I killed my children. All of them. Every last one. There's no more perfect faith than that. And still. God is silent. Kill that child if you can. If you love anything at all, crush its skull under your heel. Irmão de frente no chat. Né, ia falar isso. Um de frente, um de lado. But I expect he answers them. Yeah.
Hoje em dia tá complicado, muita conta com CC, com certeza, mano. Imagina bem, Mendonça. Isso aí é triste, infelizmente, mano. Mas eu sei que vai conseguir achar uma ainda. Kakavish. Beleza. Esse moderador aí em brechinha é novo? Eu pego, hein? Eita daneira! Fogo no parquinho. É, tem um moderador aí que é novo e não é, né? Mas digamos que, né? Será que eu já zerei o jogo, velho? Na moral. Try to find me. Pra que essa música, mano? Tô sozinho em casa, isso é terror? É. É. É terror. Mas já tá acabando. Savior, listen while I pray. Begging thee to watch Watchful Savior, wash away all I've been wrong today. Muita gente coloca o céu, você já sabe, demora. Com certeza, Eric. Eu não sei. Os chefes por aqui, os chefes tá tudo por aí, os caciques. Zerei o game. É isso. Menos de uma hora de live. Obrigado pelo like. Ronaldo Moraes, obrigado pelo like. Menos de uma hora de live, zerei. É isso. Mayra Castro, obrigado pelo like. Sim, já tinha. Sobre isso. Aqui tá tudo bom, é só pro Jotinha. É sobre isso. Zerei o game em uma hora de live. Muito bom. E eu achei que ia demorar mais umas 2 horas de game ainda.
Que nas restas é Pub Nelson? Será? Começou a jogar quando? Eu fiz 3 lives só, Ana. Eu fiz uma live de 4 horas, uma live de 5 horas e meia e essa agora é de 1 hora. Então eu zerei em 10 horinhas de game. Uma live de 12 horas eu zerava ele, então. Meu Deus, pouco, né? Achei que era... Não, eu também, Ana. Eu achei que era muito longo o game. Quando me recomendaram jogar Outlast, eu falei, pô, mano, vai ser um jogo que vai demorar uma semana. Vou ter conteúdo aí diferente pra criar durante uma semaninha, tá ligado? Pô, vai ser uma semana de game diferente, revezando aí, atraindo a galerinha que gosta de um jogo diferente. Mas, pô, fiquei decepcionado, pô. Uma gameplay de 12, então quer dizer que se eu pegasse um sábado e fizesse 12 horas de live, eu zerava o game. Outlast 1 deve ser mesmo rumo, então. Um dia de gameplay você zera. Acho que eu vou, o próximo jogo que eu vou começar a fazer live é Call of Duty Warzone. A galerinha pediu muito pra mim ver jogando ele. Far Cry 5, não vai se arrepender. Eu joguei o 4, Eric. Você acredita? Eu joguei o 4 no PC, mano. Joguei o 4 no PC, pô. Zerado, família. Zeraço. Far Cry 5, bravo, pô, acho da hora esses jogos de historinha. Far Cry